Obrigada a todos. Obrigada, Portugal. Ao Fernando Santos e a todo Portugal. Obrigada, Portugal! Tive pena de não ter saído, mas eu acreditava que vencíamos. O espírito do Ronaldo estava lá. Portugal manteve-se fiel a si próprio e fez um bom jogo, com atenção. E foi bom também para o Cristiano Ronaldo, que também merece. Nós merecemos isso, a nossa nação merece isto. O Ronaldo merece isto. O Ronaldo merece, todos nós merecemos. Viva Portugal!